Ela de ir com a gente lá, não só ela, mas o meu filho também, o Enzo Botelho, que tá aqui atrás, o meu capeta em forma de guri, como diria Sérgio Malandro, né, filhote? É. O que nós vamos fazer lá em Interlagos? Vamos ver o Fuca do meu pai. Não, Fuca do meu pai não, nós vamos ver vários outros Fuscas, né? É. Então tá bom. Então acompanha mais um vídeo aí, que eu vou mostrar o que vai acontecer lá no evento. Jovens, mais uma vez, Marcos, Tretas. Bom, chegamos aqui no eventinho do André, no Volksmith. A mulher e o moleque já estão andando por aí, encontrei o Marco antes. Vamos falar um pouquinho do evento, né, Marcão? E aí, o que você achou dos caranga? Olha a Kombi. Ele gosta de Kombi, o negócio dele é Kombi, tá? Dá uma ligada nessa Kombi. E aí, Marcão, fala um pouquinho da Kombi. Que ano que é isso aí? Uma Cooperzão 90, 92. De Fux. Uma Fuxzinha 15. Baixado eixo. Baixinha. Standzona originalzaça. De linha, ó. Perfeitinha de linha. Não sei se já... Não tá com o cara que foi restaurada, não, né? Não, essa não tá, não. Não, né? Essa já foi minha, hein? Esse cara aqui é nojento. O próximo carro que vai aparecer agora já foi dele. Você tem que ver. Olha a qualidade do carro, se liga. E aí, Marcão? É um 71, né? 71. É um Fusquinha 71. Encurtado esse dianteiro. Encurtado na dianteira. Traseira mais. Pneuzinho mais largo, balão. Carro zero. Comprou do Theo e vendeu pro Theo. Então, meses depois. Voltou pro Theo. Foi só um empréstimo, né? Só um empréstimo. Mais uma combizinha, um pouquinho, um azul calcinha aqui, um antiguinho, uma brazuca. Aqui tem um, olha esse fuquinha verde hippie, velho. Olha, puta, meu, é isso aqui que eu quero fazer no meu carro, ó. Quem é o dono, se estiver assistindo, desculpa, mas eu vou te copiar, viu, filho? Porque isso aqui eu quero fazer, ó, embutir o meu, se vocês pararem para analisar isso aqui, ó. Ele é colado fora da AMP. Eu quero embutir ele na peça igual tá aqui, ó, flatzão, e colocar uma lâmpada pra ver se ilumina. Ficou animal. Isso aí eu tinha visto em um carro da gringa. Eu quero fazer no meu. Bom. Sempre tem os caras, porque assim, Fusca, né? Eu não vou mostrar a cara do cara agora não, mas Fusca é uma máquina de fazer amizade, né? E a gente vai conquistando amigo ao longo do tempo e tal. E tá aqui um cara que é fanático por... Ele não é fanático por Fusca.
Ele é fanático por carro. O bicho acelera, é pé no porão. O pé dele deve pesar uma tonelada, velho. Jaimones. Jaimones. E aí, meu velho? E aí, bom? Belezinha? Esse legal? É o cara que a gente conhece da antiga, gosta bastante de Fusca. Deve... E a Brasa aí, deve tá vindo pra acelerar aí, hein? Brasa Pepe. Urbão. Quantos quilos? Vai andar com dois. Vai dar com um, dois e dois e meio. Mas tá vindo pra andar hoje? Não, hoje não, hoje não. Hoje não. Já tá montando. Tá vai montando. Sair de um de primeira, um e sete de segunda e dois e meio de terceira. Meu Jesus, é um torpedo. Vou mostrar, é o teu? É. Dá uma ligada no carrinho do cara, vê se o cara é chato, ó. Se liga, que ano que é, Jaime? 79. 79, é aquele lá ainda? Você mexeu nele? Esse aqui eu pedi agora, né? 79. Nossa, tá zero, hein, meu? 0-0, ó. Tá ali em curto. Você encurtou na dianteira ou não? Cortou. Cortou o que na dianteira? Fala aí pra galera. Foi três de cada lado, mas tem a manga de eixo. Aí a manga de eixo jogou um pra fora, então na verdade ficou dois, né? Manga de eixo da Emp? Tá, é. Não, a manga de eixo é da outro 72. Boa, legal. Na traseira lá, também tá gordinho? Ah, então. A traseira eu coloquei as pontas de eixo com 1.300, 5 furos, porque a roda saia pra fora. Aí eu... Ah, foi pra o eixo e botei pra por dentro. Por causa do offset da roda, né? Exato, porque a roda invertia. Né? Legal, viu, bicho? Ó. Esse é chato, velho. Se vocês acham que eu sou chato, esse é chato. Ah, bom, aprendendo Lino, com ele. Lino, eu faço depois quando tu falar direito, tá? Ver, valeu. Valeu, é nóis. Olha a receita das antigas. Fala aí, Marcão. Olha que bagulho. Ó, aquela do Volk Smith. Opa, lindo, hein? Show, valeu. Olha essa receita das antigas. Olha essa fuca. Olha bom, as rodinhas do bagulho. Fala pra mim, o que é receita das antigas? Vamos ver. Rodinha de época, taludinha. Frente, traseira, carro todo antigo. Esse aqui eu não vou falar quem é o dono, não. Eu conheço, é meu brother. Conheço. É meu brother. Fala pra ele que eu pago o pau pro carro. Vou falar com ele. Ele vai estar assistindo, ele vai falar. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó. Se liga. Olha isso, velho. Plaquinha preta. Esse carro tem história, viu, meu? Esse carro tem história. Tem muitos anos na família dele e tal. Olha as rodinhas. Eu não lembro se é a Castelinho. É as Castelinho. Ela? Castelinho. Olha, olha. Olha a exigência do cabra, velho. Veja, veja se você... Se tem cabimento um carrinho desse. Olha que coisa linda. Maravilhoso, né? Olha o BXzinho aqui chegando. Animal, hein, Marcão? Nossa, que bagulho bonito, mano. Olha. Olha, olha esse visual aqui, velho, do S do Senna, ó. Olha o visual do S do Senna, cheio de caranguinha colorida. Mas olha como o mundo era legal. Fala a verdade, se o mundo não era bonito, era lindo pra caramba. Hoje em dia é de plástico, branco, preto, prata, vermelho e grafitão. Acabou a graça. Agora não, velho, na época de 70, 80, até 90, era mais colorido, né? Aqui, ó, tá aqui pra provar a quantidade de carro colorido. Olha essa Itamã, o Edinho ia endoidar. E a minha mãe, Edinho, vende a brasa pro Marcão. Ó, Edinho, vende não... a brasa pro Marcão e compra uma Itamar daquela. Você não quer vender a brasa você pra mim? Você fica feliz, ele fica feliz, mano. Porra, meu. Tira o escorpião do bolso, cara. Dá uma ligada nesse. Olha esse Itamar, velho. Se liga. Nossa senhora, mano. Uma tremenda mijada, hein? Olha isso, cara. Olha o que é lindo, Fuquinha. Marcão, que cor que é essa? Ah, o Edinho vai responder no vídeo aí, Edinho. Conta pra nós qual que é esse azul, eu não sei. Não sabe? Bom, eu também não sei, só sei que é lindo. Lindo, maravilhoso, cê é louco. Acho que um dos mais bonitos que eu vi aqui hoje do Itamar foi esse carro aí. Então assim, galera, estão começando já a formar a fila aqui. Como vocês podem ver aqui atrás, ó. Estão começando a formar a fila porque vão dar aquela... voltinha na pista, né? Tão consagrada a voltinha que todo mundo quer fazer Interlagos. Infelizmente, eu e o Marcão não vamos conseguir andar por questão de time mesmo, não vai ter jeito. Mas é isso aí. Na verdade, eu queria mostrar mais ou menos um pouquinho do que foi o Volk Smith 2018. Eu e o Marcão fomos no outro, foi ano passado. Tava chovendo demais, A gente não aproveitou muito, mas a gente não perdeu, a gente foi. Não, mesmo. Hoje a gente aproveitou mais, tava seco. E a gente deu uma curtida melhor. Então assim, eu gostaria de agradecer mais uma vez a audiência de vocês. Eu gostaria de agradecer, Marcão, mais uma vez a sua companhia. Nice. Foi sensacional. Desce o dedo no like, hein? Mais uma vez, muito obrigado. Muito obrigado. Para fortalecer o canal, amizão, eu gostaria que vocês curtissem, compartilhassem e se inscrevessem no canal.
E aproveita, ladinho direito lá no sininho, ó. Clica no sininho, senão você não vai receber as notificações do próximo vídeo. Mais uma coisa, eu gostaria de você, se estiver assistindo, dar dicas pra gente do que você quer ver no canal. Coloque aí, ó, nos comentários aí embaixo. Marcão, quero ver esse tipo de carro. Marcão, quero ver esse evento. Coloque aí, vamos ver se a gente consegue filmar para que vocês vejam o que vocês mesmos querem ver no canal. Beleza? Valeu, obrigado pela sua audiência. Abraço, fui!